vou te amar. Olá, meus amigos, olá, minhas amigas de todo o Brasil, sintam-se abraçados pelo José Nildo. Estamos aqui hoje, né, para mais um conteúdo, né, para agradecer os nossos queridos amigos e amigas de todo o Brasil. Onde quer que você esteja, receba o abraço do José Nildo, tá bom? E hoje, mais uma vez, vamos dar notícias aqui do cantor Cristiano Neves, que viajou para o Rio de Janeiro, fez uma viagem maravilhosa e também está concluindo alguns projetos lá também no Rio de Janeiro, né? Você que está acompanhando sempre aqui o canal JNTV, nós falamos muito, muito do cantor Cristiano Neves, né, aqui dentro da nossa programação do canal JNTV, porque ele é um amigo, é um parceiro, né? Eu gosto muito, trabalho, né, para divulgar, né, o material do cantor Cristiano Neves, além de ter se tornado um grande amigo do Cristiano Neves, né? Então, ó, para você que está acompanhando o nosso canal, receba sempre o abraço do cantor Cristiano Neves, né? Aqui no nosso canal. Ele está sempre vendo todas as informações que a gente coloca, os seus comentários também. Então, obrigado, obrigado mesmo. É muito legal ver o Cristiano Neves muito feliz. E neste vídeo, realmente, ele está muito feliz. Oi, Brasil, beleza? Cristiano Neves aqui no Rio de Janeiro. Curtindo um pouquinho aqui, viu? Lazer, natureza. Exatamente. Beijo pra todo mundo aí da Bahia, viu? Da Bahia, São Paulo. Pessoal de lá de São Paulo, um abraço aqui do Cristiano Neves. Tô galera, vem cá todo mundo aqui, vem cá, ó. Todo mundo aqui, ó. A galera aí, ó. Aqui, ó. A galera aqui que tá aqui comigo, ó. Tá vendo aí, ó? Agacha, olha lá. Incrível Hulk. Incrível Hulk. Olha lá. Ó, isso aqui. Fala, galera. Mandar um abraço para os fãs do Cristiano Neves. Eu também sou um dos fãs dele. Obrigado. E um abraço também para as minhas fãs que estão ligadas aí, que é fã do Cristiano também. Qual o nome delas? Várias, tem várias. Alô Lenice, alô Mara Denner, a galerinha que curte a Alan Ribeiro. Abração, viu? Pronto. Tamo valeu, junto, Brasil. Beijo para todo mundo aí dos grupos de WhatsApp. A todos vocês, WhatsApp, YouTube, Facebook, toda a galera aí, TikTok, Kawaii, tamo junto, beijo! Tchau! Oi, Brasil, beleza? Cristiano Neves, nós estamos aqui na praia do Rio de Janeiro, aqui, ó, coisa linda! Lá, ó, a praia, tá vendo? Tá lá no Tola aí, ó. E aí, bora, dá um mergulho. Tá os meninos lá atrás. A gangue. Pois é. Empurrando o porco pra comer a casca de manga. Com todo o esforço, vamos encerrar o nosso vídeo agradecendo a sua inscrição, seu comentário sempre aqui no canal JNTV. Gente, muitíssimo obrigado mesmo, né, pelo carinho, e cada vez mais estamos ganhando inscritos aqui no nosso canal. Obrigado de coração às pessoas que estão aí se inscrevendo, deixando comentário pra gente. Maria Augusta, Maria Aparecida, Nalva, Delma, quem mais? Alair, tem Antônio Augusto, um abraço para você, meu amigo. Teófila, todas essas pessoas que eu acabei citando aqui, um grande abraço do José Nildo e muitíssimo obrigado pelo carinho. Até o nosso próximo encontro, se Deus quiser, ele há de querer. Sei, mas que antes eu vou te amar.